Nega, vou te fazer um apelo. Quer ser dona do meu lar? Cuide mais do seu cabelo. Nega, vou te fazer um apelo. Quer ser dona do meu lar? Cuide mais do seu cabelo. Aê! Cascatinha da Portela. Olha o meu Rio de Janeiro. Em julho eu volto pra lá. E amanhã eu tô em Brasília! Brasília tem massa, Brasília tem massa. Vou encontrar com a minha querida Thaís Fonseca, embaixadora, ai que nojo, no Distrito Federal. Eu vou criar embaixadores pelo Brasil, ai que nojo. No Rio de Janeiro é a Zenite Silvestre. Ai, Zenite, já te fiz embaixadora, ai que nojo. Mas, ó, Zenith, sabe que você vai levar na flauta, sabe? Ui, meu Deus, não é fácil, né? A única coisa que eu sei... Essa música do Casquinha, falei Cascatinha, não é Casquinha, do Casquinha da Portela, podia ser o melô da secretária. Ela fez um corte de cabelo, assim, sabe aquele corte de cabelo que parece um churro com doce de leite em cima? Aquele timbre maravilhoso. Secretária! Nega, vou te fazer um apelo. Quer ser dona do meu lar? Cuide mais do seu cabelo. A única coisa que eu sei é que a Cristiane teve um ataque na Pelágio e quase se depenou no estúdio da Globo News. E como a Globo tá quebrando, não tem mais dinheiro, tem VT, aí tem dinheiro, solta o VT. Não tem dinheiro, não solta nada. Helicóptero não tem, drone não tem, manda um pombo correio. Aí ela falava assim, eu estou sem retorno, eu estou fazendo um voo cego. Eu não tenho, como se faz um jornal? Ai, filha, é que você nunca trabalhou na Gazeta. A gente te conta como se faz na raça. É que vocês criadinhos na Globo, sabe aquela coisa? No tempo que tinha dinheiro, né? Dinheiro fácil, né? Muita publicidade governamental, né? Aí tinha, sabe como? Uma pra pentear o lado direito e outra pro lado esquerdo do cabelo. Agora tem escova. Se maquia em casa, mas não vem em casa. Mas vai se preparando. Logo você te chama pra CNN. Porque a CNN foi montada aqui, sabe, né? O Terceira Via ajudou a montar com dinheiro de fora. Justamente para substituir a Globo. Só pode ver que são todos bem treinados, todos em nome do bom jornalismo. O repórter que fala que tá tudo pacífico, estão jogando foguete em cima dele, ele correndo. esses micos todos. Entendeu? Mas logo você vai para CNN, você vai ver. A única que vai ficar aí, acho que é a Campesina, a Renata Campesina, o Bonner Barbudo e a outra, La Perrone, que é a musa da terceira idade. Lembra? Começou a falar mal dos velhos, se referindo ao Alexandre Garcia, gravaram. Ah, ela vai ficar na Globo, sem som, ela também não escuta, então, isso é tudo ótimo. O senador Eduardo Girão está investigando. No Ceará tem uma empresa que pegou 48 milhões de reais para fazer um remédio à base de maconha. Ele foi investigar, a empresa nem existe, é fantasma. Vai ver, fizeram uma boca de fumo com o dinheiro. Me vender aqui na Paulista em dia de manifestação da companheira da bandeira vermelha, né?
Nega, tô te fazendo um apelo. Quer ser dona do meu lar? Cuide mais do seu cabelo. Ei! Olha como eu tô bonito hoje, gente. Olha como eu tô bonito. Ó, na lojinha do Dadá, olha aqui. Não gosta do Bolsonaro? Ah, pra você. Você vê que às vezes você não precisa brigar, gritar, fazer nada, olha. Só faz e só vira. Essa não tem, mas essa tem, olha aqui. E leve o anjinho para sua casa. Leve as camisetas branca, preta. Leve o adesivo, lojinha do Dadá. Tá aqui embaixo o link. E você fica todo pop. Domingo, estou em Brasília na manifestação pelo voto impresso com contagem pública dos votos. É com você, meu querido Claudinho Leite, já que você está animado hoje. Ô boca de peludo, é você que é o meu processo. Contagem pública do voto tem que ter. Não mexi em nada, gente. Saiu o som. Como é que é aquele negócio? Não acredito em bruxas, esperou que elas vai, lá vai. Gente de Deus! Olha só o som! Aos meus amigos espíritos queridos, obrigado pela presença. Mas vocês entenderam o recado. Aliás, quero mandar sobre isso um recado pro senador Vitor Hugo, que não é nome de bolsa só, foi um poeta também. Vitor Hugo, do PSL da Bahia, que semana passada, quinta-feira passada, falou lindamente na live do Bolsonaro, quando ele falou assim: contagem pública dos votos. Agora ele já começou com um papo esquisito que vai contar publicamente. Somente o resultado do que a urna desse. Esse é maluco, Vitor Hugo. Se não, eu vou dar para você uma poesia com acarajé. Agora que a Bia entrou nos trilhos, ele quer destrambelhar. Ah, não vai influenciar o Felipe, hein? Por favor. Porque Londrina não esquecerá disso se acontecer uma coisa dessa. Já não chega a Bia, que nós tivemos que moldar ela direitinho. Que ela tava com aqueles 10% na cabeça, ainda bem que tirou. E já que eu falei o meu medo, meu grande medo é o Lázaro ser pego, e, enfim, nem ser preso, mas virar relator de alguma CPI. Porque você sabe que no fundo é Lázaro, é mais um miserável psicológico que cansou de mendigar sua condição de gente. Quem fala desse jeito é quem governa o Brasil. Ah, eu vou pro inferno antes que eu me esqueça. Você viu que no Bruxas eu não acredito em bruxas, mas que tem. Você viu o que aconteceu com os homens? E eu tava aqui falando com vocês, buf. Um pequenino grão de areia. Era um eterno sonhador. Olhando o céu, viu uma estrela. A seguidora Maria Cristina me envia este. Aposto os ovinhos de codorna do Pequerrucho, que ele vai ter outro ataque de pelanca, gastar fortunas para difamar o presidente, tendo efeito contrário. Com certeza lhe dá nos nervos. Aí o cantatão virou e falou assim: eu não quero mais, eu não quero mais o governo do estado de São Paulo, como se ele fosse ser reeleito. Tá, alguém avisa. Agora eu vou tentar a presidência, a presidência do Golf Club. Nem do Futegolf, querem você lá nos buracos. Assim. Ai, ai. Quero mandar um grande beijo e feliz aniversário, parabéns a você, para minha querida e eterna
A minha chacrete preferida de uma campus. Grande abraço, felicidades. Agora em julho eu volto ao Rio de Janeiro. Quem sabe a gente toma um café junto em agosto. Agosto, agosto de Deus. Estarei em Itacaré, na Bahia. Cadê você, Zenit? Vai baixinho, mas a gente sabe. Incrível isso. Se você quer conhecer alguém famoso, no Del Pozo, ele é divertido, antenado, corajoso. O som não quis ligar. Muito obrigado. Obrigado a todos vocês. Eu quero agradecer a todos vocês por estarem aqui. Muito, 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 muito obrigado. Tudo de bom. E até a próxima. Foi com tudo. Au revoir. Obrigado, Zenith. Obrigado, Claudinho Leite. Obrigado, Kelly Albert. Se você é um empresário ou um aspirante a empresário, empreendedor, melhor dizendo, você precisa conhecer a Kelly Albert. Ela está com um curso novo chamado Para Empreender é Preciso Se Conhecer. E tudo nasce muito pequeno para crescer. Mas para empreender é preciso se conhecer. O link está aqui embaixo. Conheça a Kelly que você vai gostar. Um grande beijo para vocês. Tudo de bom. Foi com tudo. Au revoir. Brasília me aguarde. Beijo.